Porquê é que não foi possível travar até agora esta fragmentação da direita portuguesa? Olá, muito boa noite. Um, para não haver fragmentação tem que haver duas coisas. A primeira coisa é um líder que seja de alguma forma agregador e inspirador. Onde é que ele está? Não existe. Um conjunto de ideias que sejam capazes de agregar um espaço político. Onde é que estão essas ideias? Não estão. Hoje, em termos de ideias, não se distingue muito bem o CDS do PSD, o PSD do PS. Portanto, que alternativa é que algum tipo de agregação deste espaço não socialista iria apresentar? Não tem um líder claro. Não tem um conjunto de ideias reformistas claras. Claramente, quando estamos numa situação como esta, aquilo que se espera é precisamente que cada um defenda as suas ideias, cada um tenha o seu posicionamento muito específico. O PSD é hoje um partido muito semelhante ao PS e espera que um dia o PS caia por si para estar ali para o substituir. O CDS está a descobrir o que é: se é um partido conservador, se é um partido liberal se é se é um PSD azul nestas circunstâncias atuais não existe qualquer possibilidade de se encontrar a, a pontos em comuns só se um, por oportunismo eleitoral para ultrapassar as questões do método de ontem acho que só por aí é que se conta, é que se consegue encontrar uma razão para de alguma forma fazer coligações eleitorais Naturais, porque líder e ideias agregadoras não existem. Carlos Guimarães Pino também se aliou ao movimento 5.7 que referimos há pouco de Miguel Morgado e qual é que tem sido o contributo neste cenário de, de fragmentação também da direita? O contributo do movimento 5.7 ou <laughs> o meu? O contributo do movimento 5.7. <laughs> <laughs> é o movimento a este não movimento? conseguiu impor-se, no fundo. Porquê é que o movimento não conseguiu impor-se? Precisamente por esses problemas que nós, que nós temos porque não existe, não existe um conjunto de ideias uh, que o espaço não socialista seja capaz de acordar e no dia em que foi apresentado o Movimento 5.7 eu disse porquê porque é que a direita está a passar por esta, por esta crise que está a passar há 20 anos, curiosamente, ao mesmo tempo que o país atravessa. Uh, disse porquê? Disse porque aquilo que agrega à direita são sempre assuntos que não interessam ao cidadão comum e, e a direita agrega-se para falar contra os direitos LGBT, para o contra... Na Ásia. Agora, tivemos recentemente esta aprovação na Assembleia da República de arrendamentos forçados, expropriações. Onde é que está? A direita? Onde é que estão os abaixo assinado? Essa, é uma, é, essa é uma boa questão N e deixe-me